Alô, amigos, vamos a mais uma videoaula. E na videoaula de hoje nós vamos aprender sobre sample, teclado, né? Você recebe um pendrive quando você compra um Ritmo, às vezes na internet, em algum local, você coloca o pendrive no teclado e o Ritmo às vezes está. Um está com volume alto, outro está com volume baixo, um está com a bateria ruim, outro com a bateria boa. Eu vou explicar por que que acontece isso. Porque quando a gente instala, eu vendo, por exemplo, um Ritmo para você, e você instala no seu teclado, mas o meu teclado é um S900. Quando você instala no teu, o teu é um teclado diferente, né? Um Yamaha mais antigo. E aí, às vezes, aquela bateria que eu uso no meu teclado vai entrar no teu, mas vai usar uma outra bateria, não vai usar a mesma. E assim acontece com o contrabaixo, com a guitarra, vai usar os timbres do teu teclado. E às vezes o teu teclado não tem a mesma qualidade que o S900, digamos assim, né? Então aí acaba dando mudança, né? No som da bateria, no som do baixo. Aí você escuta o ritmo, um tá desconfigurado, né? O volume é mais alto, mais baixo, porque ele às vezes usou uma bateria mais fraquinha, né? No outro teclado usou uma bateria mais forte, e aí assim acaba dando esse problema. Então eu vou explicar isso, né? Como você faz para regular os volumes, deixar tudo certo e salvar depois o ritmo para ele ficar ok. O tempo também, para você ajustar o tempo, né? Às vezes o tempo está mais rápido, mais lento, né? E aí você já programa isso tudo junto e salva o ritmo completo como ele deve ser, para ficar todos num volume igual, né? Eu aconselho até você a usar uma bateria no seu teclado, uma que você acha bom. Usar sempre a mesma, né? Usa a mesma, porque aí todos os ritmos vão ficar padrão, né? Aí sim, aí você vai ter um ritmo de qualidade, tá? Isso se chama sample, na verdade, mas o sample é sampleado, tá? É praticamente um. Você já deve ter visto na internet o pessoal vender ritmo sampleado, tá? Só que sampleado não é aquilo que a gente às vezes imagina, tá? O ritmo sampleado é os teclados 670, 770, 970, esse modelo mais novo, né? É da Yamaha. Você instala o kit de sample na memória dele, né? Não adianta você só comprar os ritmos sampleados. Se você não comprar o kit de sample junto e instalar no seu teclado, seus ritmos não vão ser. Não vão atender àquela qualidade que tem, né? Ele vai usar os ritmos, a bateria do teu, o baixo do teu, e não vai ter qualidade, tá? Então você tem que comprar juntamente com o ritmo os pacotes de sample junto, tá? Mas só os teclados mais novos é que aceito, tá? Os mais antigos, o meu caso, o meu que é mais é o S900, não aceita, tá? Aí o que que dá para fazer? A gente pode colocar o programa Kontakt, né? Aí você tem que deixar ele conectado com o computador ou com o notebook. Se ele não, no momento que você desconectar, aí você já não, já perdeu o sample. Você tem que estar sempre conectado, né? No momento que você está tocando, para ele poder funcionar, né? Então, assim, eu digo, se você não tem um teclado que realmente você pode instalar o sample na memória, não é legal, tá? Não é legal você botar, fazer através do Kontakt. Eu acho que não vale a pena, né? Dá muito trabalho, melhor você trocar de teclado e comprar o teclado mais atual, que compensa mais, né? Mas só para você saber, se você for comprar um ritmo sampleado, tá? Só se teu teclado então for mais moderno, aí sim você vai adquirir o kit de sample junto. Aí sim, aí vale a pena você instalar no seu teclado. Senão, não vale a pena tu comprar ritmo sampleado, pagar mais caro, se teu teclado não vai rodar. Então tem que ver bem esses detalhes aí. Qualquer dúvida, se estiver, vocês podem entrar em contato comigo, que eu posso explicar isso mais detalhado. Mas é assim que funciona. Então, esse que eu quero mostrar agora é um sample que você vai fazer, né? Que você, quando você compra o ritmo, você vai instalar no seu teclado, e aí você vai samplear, digamos, o ritmo, mas com os timbres do seu teclado, os timbres que você tem no teu teclado. Você vai usar o melhor que você tem, né? Vai usar a bateria legal, baixo legal, né? Não é um sample como aqueles, né? Mas é um sample o melhor que você pode usar do seu teclado, ok? Então eu vou fazer a videoaula, mostrar passo a passo como é que você faz, como é que você mexe nos volumes, como é que você deixa o ritmo tudo num volume igual ao padrão, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, eu vou agora mostrar aqui para vocês como você mexer nos volumes, dos ritmos, como você samplear um ritmo no próprio teclado, sem que você precise estar adquirindo outros timbres, né? Então vamos lá.
Primeiramente, vamos escolher um ritmo. Eu tenho os meus ritmos aqui no pendrive, né? Vou pegar do pendrive, que é uns ritmos que eu selecionei aqui. Tá? Inclusive, é uma pasta de ritmo que eu estou sampleando e estou mudando eles aqui para fazer uma pasta nova para venda. Né? Aí eu tenho aqui, ó, você pode ouvir esse ritmo aqui. Ó. Esse aqui eu já sampleei ele, já mudei ele. Tá? Agora eu vou descer no próximo aqui. Ó. Vai ver a diferença de volume que tem de um ritmo para outro. Ó, tá vendo? Esse aqui está com volume baixo. Tá? Tá com volume mais baixo que o outro. Né? Isso acontece muito. Às vezes tu recebe uma compra ritmos e os ritmos vêm alterado, certo? Então, você vai... Primeira coisa, se você quer aumentar o volume dele, né? Primeira coisa, você vai samplear ele, tu vai mudar a bateria, vai mudar o baixo, vai mudar tudo, e depois, por último, você vai mexer no volume, né? Porque às vezes tu mudando a bateria fica com volume mais alto, então não precisa você, às vezes, mexer no volume depois, tá? Então, primeira coisa que você vai fazer, você vai apertar este botão aqui, ó. Este botão que diz aqui Clanel On e Off, tá? Tá uma visão um pouco mais longe, mas é a única... Eu tive que escurecer o ambiente aqui para mim poder gravar, porque senão ele dá reflexo aqui e você não enxerga nada. Né? Então, mas tudo bem, eu vou falando os nomes aqui. Tá? Então, você vai nesse aqui, Clanel Off, On e Off. Né? Eu vou pressionar esse aqui. Tá? Então, ele vai aqui embaixo, ele vai aparecer todos os instrumentos. Né? Vai aparecer as duas baterias primeiras, o contrabaixo, a guitarra e os instrumentos que estão na música. Ó. Apertando aqui. Aí você, tirando aqui, apertando neste baixo, você vai eliminando os sons. Ó. Tirar aqui, você tira todos. Ó. Se você quiser ouvir só o contrabaixo, está ouvindo só o baixo, certo? Aí você pode escolher, você vai vendo aqui. Tu quer ouvir que som que está em cada um individual, você pode ouvir. Mas aqui nós vamos começar, eu costumo samplear a bateria e o baixo, né? Primeiro, que são o principal. Então aqui eu vou, para mim samplear, trocar essa bateria. Ó, não estou gostando dessa bateria. Eu vou lá, vou pressionar esse de cima aqui, né? O número 2 aqui, que corresponde à bateria. Tá. Pressionei aqui, ele foi para o campo das baterias, que tem um monte de bateria. Né? Então, uma bateria que eu geralmente uso, essa aqui está usando o Standard Kit. Ó, essa bateria aqui. Então, eu vou aqui para... Eu uso essa Rock Kit, que eu tenho aqui. Ó. Ó, essa bateria deu uma diferença, deu uma clareada na bateria, deu um som melhor. Mas isso vai do gosto de cada um. Tá? Se você não gostar dessa bateria, você pode botar outra. Eu gostei dessa. Ó. Tá? Tá, troquei ele aqui. Troquei essa bateria, gostei dessa. Vou deixar ela aqui, eu vou voltar pelo Exit aqui, vou voltar lá onde eu estava antes, tá? Agora o contrabaixo, eu vou no contrabaixo, vou apertar aqui em cima. Aí foi pro campo dos contrabaixo. Finger baixo, bass, né? Mas se você quer só ouvir o contrabaixo para ficar melhor, você aperta de novo aqui, né? E você tira a bateria, tira tudo isso aqui, tira as guitarras, tira tudo. Aí agora você vai ouvir só o baixo. Ok? Aí é mais fácil de você escutar o baixo aqui, né? Você vai escutando aquele que fica melhor, ó. Finger Step. Eu gostei desse aqui. Eu vou deixar esse baixo aqui. Ok. Tá. Aí, vamos voltar certinho aqui. Ó, já tá melhor, né? Tá. Aí, guitarra. Vamos ver a guitarra. Vamos ver o que tem nesse canal. Nesse canal 4 aqui. Nesse canal 4. Tem uma guitarrinha. Vamos mudar. Ó, fui pra aba das guitarras aqui.
Ó, essa guitarra é legal, gostei dessa. Vamos ver se junto com os instrumentos vai ficar bem. Gostei, gostei disso aqui. Ok. E aqui tem um string, né? Tem um stringzinho, tá? Tá legal, acho que isso aqui dá pra deixar. String também aqui, também tá legal, tá um pouco baixo, depois a gente vai regular. Ok, então eu selecionei, gostei desses instrumentos que eu botei aqui. Então eu vou, se eu quiser mudar, eu entro lá de novo nesse string, eu posso escolher. Mas eu gostei desses que estão aqui, então eu vou deixar aqui. Tá? Cada um deles aqui é referente a um instrumento e você pode trocar. Agora nós vamos mexer nos volumes. Tá? Se você não quiser fazer esse sampliar aqui e quiser só mexer no volume, também funciona. Tá? É questão de você escolher. Tá? Se você gostou do jeito que está e não quer mexer nisso aqui, não tem problema. Você vai direto nesse botão aqui, que diz Mixer Console. Tá? Você entra aqui e aqui estão todos os instrumentos. Tá? No meu aqui já entrou direto assim, como ele está. É assim. Se você vai entrar, ele vai estar assim. Então, aqui você só vai poder aumentar o volume geral do ritmo completo, já com todos os instrumentos. Aí não é legal. Aí só se tu precisar, mas o melhor é você apertar mais uma vez. Aí você foi para o campo que tem todos os instrumentos individuais. Aí você vai aumentar o volume dos ritmos individuais. Tá? Ó, eles estão assim. Da forma que a gente deixou, tá? Lembrando que depois a gente vai salvar esses ritmos, tá? Vou mostrar como é que salva, porque não adianta a gente só programar ele aqui e depois, quando você sai, ele vai voltar tudo como estava antes, então tem que salvar ele, tá? Então aqui eu tenho a bateria, eu tenho a percussão, tá? Eu vou ouvir aqui, ó. Essa percussão eu vou erguer bem, vou erguer toda ela, porque, ó, tá vendo? Bem de fundo a gente ouve a percussão. Legal, vamos ver aqui a guitarra. Deixar um pouco mais alto, né? Ficou melhor. Agora vamos ver aqui. Essa guitarra pode ficar mais alto também. E o string, vamos ver o string. Legal, gostei assim a gente que ficou agora. Isso aqui, vou tocar essa música aqui, ó. Legal, gostei, tá? Então ali tá. Mas mesmo assim, ó, ficou legal. Percebeu que já os volumes ficaram todos mais alto, né? Ficou legal. Pode aumentar, se quiser, a bateria, aumentar um pouco baixo. Aí você vê como é que fica melhor, ok? Aí a gente vai agora, tá tudo pronto, o ritmo tá legal. Mas se eu desligar o teclado, ou se eu sair desse campo aqui, eles vão ficar, vão voltar tudo como estava antes. Então o que, que a gente vai fazer? Eu vou pressionar o botão função. Eu vou aqui em Digital Rec Menu e eu vou aqui em Estilo Criador, né? Ok, eu entrei aqui, eu não vou criar um ritmo novo, eu só entrei aqui simplesmente para salvar esse ritmo, tá? Agora eu estou aqui, é como se eu tivesse gravado esse ritmo aqui, né? Estou no mesmo campo e agora eu vou apertar o Exit para sair, como se tivesse gravado, e agora eu vou só ouvir ele aqui, ó. Percebe que ele está em menor e com sétima junto, né? Porque na gravação ele é gravado dessa forma. Mas eu vou apertar o Exit, aí eu saí. Aí ele vai aparecer essa opção aqui, onde salve. Do ladinho aqui. Parece um desenho de um disquetezinho aqui, né? De salve. Aí eu vou aqui, na teclinha correspondente, né? Vou pressionar. E ele vai pedir aonde eu quero salvar esse ritmo, né? Então, eu vou colocar de volta no pendrive. Ó, vou botar para cá, que daí eu vou no
USB, mas se você já quiser salvar na memória, ou se já tiver na memória do teclado, você já salva ali, tá? E agora eu vou aqui no 6 aqui, né? Na parte de baixo, eu vou estar pedindo para salvar. E aqui está pedindo que ia botar outro nome. Eu vou colocar o mesmo nome, tá? Vou deixar o mesmo, não vou mudar, vou botar só aqui em OK. E ele está salvando. Ok? Como ele já tinha, esse ritmo já estava no teclado, então ele salvou em cima daquele ritmo, né? Então ele salvou em cima daquele. Mas não tem problema. Ó, tá ouvindo? Agora ficou legal, ó. Está pronto, o ritmo está sampleado, está com os volumes acertados. E assim você vai fazer dos outros também. Ah, outro detalhe, você pode ajustar o tempo também, tá? Se o tempo estiver muito acelerado, esse aqui está mais acelerado que os outros. Eu posso mexer no tempo também. Isso antes de você salvar ele, né? Quando você está fazendo a configuração, você pode mexer no tempo, né? E deixar ele tudo certinho. E depois você salva, tá? Ok? Então deu para entender, né? Mais ou menos como é que funciona, né? Então dessa forma aí, tá? Vai fazendo aí. Qualquer dúvida aí, pode entrar em contato com a gente. Se quiser adquirir essa pasta que a gente está montando aqui com músicas. Essa aqui vai ser uma pasta só com marchinhas e cachaca, só e ritmo bem bailão, né? Selecionamos aí uma pasta bem legal que vai sair já nos próximos dias, né? E aí você pode adquirir, né? Com o telefone que a gente sempre deixa aí na descrição dos vídeos, né? Você pode adquirir esta pasta. E também temos várias pastas de ritmos aí para vender. Você pode entrar no nosso canal aqui e ver certinho aí qual que... Se você prefere aí, qual que agrada mais, né? Qual o estilo que você prefere, né? Ok? Beleza, gente? Então, esta foi a videoaula de hoje.